hoje. Vale a liderança do grupo. Quem sai com a vitória? Daqui a pouquinho. Boa noite para você ligado, para você ligada na tela da EA Sports. Imagens ao vivo do Santiago Bernabéu, aqui Madrid, capital da Espanha. Meu nome é Gustavo Miranda e ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Hoje na sua tela, vale 3 pontos, fase de grupos da UEFA Champions League. A atmosfera aqui no estádio de bastante expectativa, nem poderia ser diferente, Caio. O jogo é em casa, estão atropelando no grupo e podem garantir o primeiro lugar no final dessa rodada. Com certeza a torcida vai fazer a sua parte e vão empurrar o time atrás do resultado. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. No gol temos Courtois. Mendy entra com Carvajal nas laterais. Modric começa com cross pelo meio. E lá na frente, dois jogadores mandando o ataque. Escalado. Ambiente o melhor possível. Dia de decisão, Caio. É a chance de em casa garantir vaga antecipadamente no primeiro lugar do grupo, Caio. Basta um pontinho pro time terminar em primeiro do grupo. Lani acha até que eles podem evitar riscos desnecessários. Mas tem que jogar para ganhar. Não dá para ficar só lá retrancando. Defendeu, tem sobra. E a vaca deitou. Lá se foi a jogada. Que defesaça do goleiro, Villani. Se não fosse ele, a situação do time podia complicar no jogo. Eles iam ficar atrás do placar. Evitou o gol, Caioba. E segue em ser a bola. Tem que recuperar para deixar o sufoco de lado. Olhando com a bola. Chega bem, desarme limpo na área. Carvajal. Rodrigo tem a posse. Antecipa bem e corta o passe em profundidade. Vem com o time do ataque. Pode fazer para desempatar. Afasta o perigo que defendeu. Atenção, olha a sobra. Escanteio importante. Jogo empatado. Boa interceptação, pressão no ataque. Afasta.
desarme. Segue com a bola no ataque. Valverde. Rodrigo tem a posse. Perdeu a posse de bola. Eles vão descendo, vão avançando. Recebe Zelinski. Procura espaço ainda para jogar. Fim de papo. É só o primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Na situação atual, a liderança do grupo está garantida. Neopolitano. Kvaratskhelia. Avança com a bola dominada. Recebe Kvaratskhelia. Lobotka recebe. Sozinho, ataque que não perdoa, vai garantindo a vitória até aqui.
colocado para o fundo do gol. Aí foi só correr para o abraço. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Di Lorenzo. Não passa na zaga. De cabeça ela passa, que passa pertinho e vai pra fora. Foi bem no lance, mas a defesa falhou. Não pode dar tanto espaço pro cabeceio assim. E tá aí na tela pra confirmar o que a gente tá vendo em campo. O time tá atrás no placar, mas tá tendo um bom volume de jogo. Tá chegando com perigo. Não tá entregue e vai lutar pra no mínimo empatar logo esse jogo. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Atenção, pode sair o contra-ataque. Só fazer pra diminuir. Bloqueia, bloqueia bem. Divide no campo, inimigo retoma. Nós somos a ITV, a casa do futebol ao vivo. Venha com a gente. São dois times competitivos, Vilani. Esse jogo promete. Boa enfiada de bola. Certo, o goleiro manda pra longe. Que Kvaratskhelia. Enfiou, bola rápida. Ótima bola enfiada. Vai bem o goleiro, defende. O árbitro sobe a placa. Tem mudança. Politano bateu o escanteio. Joga ali. Intercepta no ataque. Bola cruzada, tem gente. Defendeu o goleiro. Cabeçada meio fraca, fácil pra ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. Di Lorenzo. Anguissa. Teremos mais 2 minutos pra bola parar de rolar. Rodrigo. Rodrigo tem a bola. Verde com ela. Porta fechada, carimba. Daí o apito final. Liderança na tabela para fechar a fase de grupos em primeiro lugar, com a vaga garantida. Muito boa a campanha até agora, Vilani. Vão pro mata-mata com moral lá em cima. E já provaram que não vieram ao passeio, hein? Rodrigo, o craque do jogo. Por que, Caio? Explica. Teve espaço e não perdoou, Vilani. Marcou logo 2 gols e foi fundamental para a construção da vitória de hoje. Bela atuação.